Boa noite, meus amigos. Boa noite, meus queridos. Que saudade de ter vocês aqui pessoalmente na nossa casa, né? Vamos fazer mais uma noite nosso bate-papo, né? Sobre a doutrina espírita. Chegamos à nossa 21ª aula. Começamos a falar sobre as leis divinas. Estou aqui morrendo de saudade das perguntas, das histórias que tanto nós aprendemos uns com os outros, né? Nas histórias de vida de cada um. É sempre muito gostoso. Mas nós vamos chegando ao fim do nosso curso, estamos aí na caminhada da reta final. Os últimos assuntos que a gente tem para conversar é sobre as leis divinas, e nós vamos nessa caminhada até finalizar, ok? E aí, neste ano atípico, né? Vamos finalizar para reiniciar o ano que vem. E aí, quem quiser fazer o curso presencial, os que fizeram esse ano online, os que não conseguiram acompanhar online, vai conseguir acompanhar presencialmente no ano que vem. E a gente vai avisando aí como que vai ser a retomada aí gradativa da nossa casa. Ok? Então vamos iniciar. Hoje a gente vai falar sobre a lei do trabalho. Olha que interessante. Passou aquele dia hoje no seu trabalho estressante, chegou cansado em casa. Vai assistir a aula e nós vamos falar sobre trabalho. E você vai ver que vai mudar totalmente a sua visão sobre o seu ambiente de trabalho, né? Vamos conversar bastante sobre isso hoje. Então, iniciando sobre esse assunto, sobre a lei do trabalho, nós vamos falar que é uma lei da natureza, né? Então, ó, mediante a qual o homem forja o próprio progresso, desenvolvendo as possibilidades do meio ambiente em que se situa, ampliando os recursos de preservação da vida por meio de suas necessidades imediatas na comunidade social em que vive. Desde as imperiosas necessidades de comer e beber, defender-se dos excessos climatérios, até nos processos de garantia da preservação da espécie pela reprodução, o homem se vê coagido à obediência da lei do trabalho. Então, a lei do trabalho, nós estamos todos os dias, né, caminhando sobre ela. Desde nossas primeiras evoluções, nossas primeiras encarnações hominais. Por quê? Porque, como a gente está conversando aqui, olha, desde as necessidades de comer, beber, se manter, né, manter esse corpo físico, as necessidades climatérias é construir um lar realmente, uma proteção, né? Para você, as necessidades de manter a espécie, você tem que alimentar a sua prole, né? Para poder manter a espécie, sim. E aí a gente vai conversar hoje sobre diversas outras características que nos faz tão necessária essa lei do trabalho. Mas começamos primordialmente para nos mantermos alimentados, nos mantermos protegidos, para nos manter a nossa cria alimentada, né, nossa família, para a gente poder ajudar a sociedade em que estamos convivendo, né, poder se conectar, né, a outras pessoas com esse trabalho. Na ajuda mútua. Então, esse é o primordial, né? Mas continuando, olha lá, sendo assim, o trabalho se impõe ao ser humano como uma necessidade, porque é um meio de aperfeiçoamento da sua inteligência. Sem o trabalho, o homem permaneceria sempre na infância quanto à inteligência. Por isso é que o seu alimento, sua segurança, seu bem-estar depende do seu trabalho e da sua atividade. Ao extremamente fraco de corpo,
outorgou Deus a inteligência em compensação, mas é sempre um trabalho. Então, desde as necessidades ali básicas que a gente começou a conversar, a gente também tem a necessidade de se desenvolver intelectualmente. Porque se a gente não trabalha, a gente não desenvolve para sair uma maturidade, né? Para sair daquela infância que de encarnado que estamos. E aí você não desenvolve essas características para ter essa maturidade e crescer como indivíduo. Então, tudo isso a gente já vai aqui no alicerce do que é necessário. Por que é tão necessário o trabalho a nós, né? Então, para garantir a sobrevivência alimentar, de habitação, de cuidar da família e também a intelectual, para a gente poder desenvolver intelectualmente. Ah, mas olha, é só aquele trabalho de força, né? De caça, de pegar e de fazer força para fazer alguma coisa? Não. Aqueles que não têm o corpo físico já pronto para ter essa força de trabalho, Deus deu a inteligência. E olha o quanto isso é importante para o desenvolvimento da nossa sociedade, né? Porque devido a essas pessoas, a esses seres que encarnaram já, né, com a sabedoria divina que esses seres encarnam, olha, você não tem o corpo físico para fazer esse tipo de trabalho, mas você vai criar formas e máquinas e engenhocas e outras coisas que vai fazer esse trabalho ficar mais fácil para todo mundo. E aí a gente foi desenvolvendo, né? Olha lá, o trabalho entendido como lei da natureza é das maiores bênçãos de Deus no campo das horas. Em suas dádivas de realização para o bem, o triste se reconforta, o ignorante aprende, o doente se refaz, o criminoso se regenera. O trabalho é um remédio incrível, incrível, maravilhoso, né? De nada traz de bom o ócio. Mas o trabalho traz aí grandes modificações ao indivíduo. E olha que lindo isso, olha, o triste se reconforta e aí você vê alguém realmente que está, ainda mais agora nessa pandemia, gente. A gente vê tantas pessoas que têm realmente, que é do grupo de risco, tem que ficar em casa e aí se sente ali solitário, se sente triste por não estar fazendo nada. Por quê? Porque a lei de trabalho está em nós. Nós precisamos estar sempre ativos. E quanto mais ativos estamos, mais desenvolvemos cérebro, corpo, né? Já viu aquelas pessoas de idade que são tão ativas que fazem muito mais trabalho do que jovens? Por quê? Porque já condicionou o cérebro e o corpo a estar sempre fazendo alguma coisa. E isso é importante para todos nós, nos manter em movimento. Olá, o trabalho é o guia na descoberta de nossas possibilidades divinas no processo evolutivo do aperfeiçoamento universal. Nele, a alma edifica a própria casa, cria valores para a ascensão sublime. Criar valores. Gente, que laboratório incrível! Incrível que é o nosso trabalho. Que sala de aula maravilhosa é o nosso trabalho. Para nos ensinar diversas coisas, basta a gente ter olhos para ver, ouvidos para ouvir. Entender as pessoas ao seu redor, que também está nessa caminhada evolutiva, cada um no seu patamar. E aí você consegue entender o propósito de cada um na sua vida, o quanto aquela pessoa pode agregar de paciência, compreensão, aprendizado. Sabe, muita coisa que você pode aprender. Aquelas pessoas com que você convive todos os dias, e muitas vezes você passa tanto tempo no seu trabalho, no trabalho mesmo do dia a dia,
que você passa muito mais tempo com aquelas pessoas do que com muitos familiares que você tem. E se você está passando todos os dias reclamando disso e daquilo e do que acontece, e do que as pessoas fazem, e do que as pessoas falam, você está perdendo uma oportunidade incrível de desenvolvimento moral e intelectual. Uma oportunidade de descobertas das suas possibilidades divinas. Possibilidades divinas do que você pode crescer e ampliar em você, de conhecimento. Mas ainda mais, o que você pode crescer e ampliar em aperfeiçoamento evolutivo, moral. Moral. Sabe aquela que o barco só afunda se a água entrar dentro? Se tiver algo que deixa a água invadir dentro dele? Se você está trabalhando num ambiente que você acha que não é saudável para você, você só afunda se você deixar aquele ambiente tomar conta e te modificar negativamente. Mas seja você o agente de mudança daquele local. Seja a luz que brilha todos os dias nas suas orações antes de ir trabalhar, peça isso. Peça que você seja a luz daquele local. Trabalhe para que você seja a luz daquele local. Não para você ficar falando para todo mundo: olha, eu estou trabalhando para ser a luz disso daqui, olha, eu vou iluminar todos vocês. Não. Trabalhe em você. As suas respostas ao outro. A forma com que você trata as pessoas à sua volta. A forma com que você responde quando uma pessoa fala de forma ríspida com você. E tudo isso, todo esse laboratório para você trabalhar, vai te ajudar ou a aperfeiçoar e ser uma pessoa incrivelmente melhor a cada dia. E ser exemplo a todos à sua volta, para que todos queiram também querer se aperfeiçoar. Você vai mudar a sintonia vibratória daquele ambiente. E você sabe que você tem essa responsabilidade, porque a partir de agora você sabe que isso é possível. Você é espírita, você está estudando, você está lendo livros, você está vendo vídeos, você está mergulhando na doutrina espírita. Então você sabe que você é um agente co-criador deste planeta, co-criador das energias que vibram ao seu redor. Agente fundamental de mudança aonde quer que você vá. Então, a partir de agora, você vai conseguir enxergar o seu local de trabalho como um laboratório realmente de aperfeiçoamento moral e espiritual para você. Um dos principais, que o primeiro é a família, né? E o segundo vai ser lá. E você vai conseguir mudar muita coisa em você. E mudando em você, você automaticamente muda toda a vibração à sua volta. Continuando. Opa, eu voltei. Deixa eu ir para frente. Posso ir? Estou mudando. Desculpa. Deixa eu ver aqui, gente. Eu que tomei. Olha lá. Os espíritos orientadores nos esclarecem que o trabalho do homem visa duplo fim: a conservação do corpo e o desenvolvimento da faculdade de pensar, o que também é uma necessidade que o eleva acima de si mesmo. Tudo que a gente conversou agora. Preciso do meu ganha-pão para poder alimentar o corpo físico, mas também é o local onde eu desenvolvo intelectualmente e moralmente. O trabalho em tese para o ser em processo de evolução configura sobre três aspectos principais. Vamos falar agora os tipos de trabalho: material, espiritual e moral.
Através do trabalho material propriamente dito, dignifica-se o homem o cumprimento dos deveres para consigo mesmo, para com a família que Deus lhe confiou e para com uma sociedade que participa. Então, meu trabalho material, qual que é? Mas está falando de trabalho físico? Sim, o trabalho do dia a dia, onde você ganha o seu pão de cada dia, onde você alimenta o seu corpo e a sua família. Né? Este é o trabalho material, aonde você cresce e faz a sociedade que você está inserido também crescer. E o trabalho espiritual exerce a fraternidade com o próximo, aperfeiçoa-se do conhecimento transcendente da alma imortal. Olha só, trabalho espiritual. Mas está falando de mediunidade? Não só isso, não é isso não. É um dos trabalhos, sim, mas eu posso exercer a fraternidade, o amor ao próximo, a caridade, através de inúmeras outras formas. Desde um amigo que está ali do trabalho, que você escuta quando ele quer conversar, que é alguém para desabafar, e você aconselha de acordo, né, com os princípios corretos, morais, não é aquele que fala assim: nossa, estou muito bravo com a minha mulher hoje. E aí você fala: ah, é ruim mesmo, pode largar, não dá certo, né? Não é isso, não é isso. É aquela pessoa que vem desabafar com você e sai melhor, sai com bons fluidos, sai energeticamente equilibrada de perto de você. Desde um conselho, desde uma oração. Ah, olha, eu estava olhando o grupo do Chico, uma pessoa pediu oração. Paro 2 minutinhos para fazer uma oração por alguém que precisa. E aí, minhas melhores energias vai para essa pessoa. Até o trabalho realmente, propriamente dito, de ir lá, entregar cesta básica, marmita, seja o que for. Cuidar dos animais, levar ração, conversar com os idosos, levar música nos ambientes, conscientizar pessoas, evangelizar. E o trabalho no campo da atividade moral? Lutará simultaneamente por adquirir qualidades elevadas, ou, se for o caso, por sublimar aquelas com que já se sente aquinhoado. Então, peraí. Que trabalho é esse, Márcia? É o trabalho de reforma íntima, de construção interna que eu tenho todos os dias comigo mesma. É o trabalho que eu estou todos os dias vigiando e orando para que ele seja cada vez melhor e para que eu seja um ser humano cada vez melhor. Certo? Olá, é preciso que aquele que tente prover a sua existência por meio do trabalho encontre o que se ocupar, o que nem sempre acontece quando se generaliza a suspensão do trabalho, assume proporções de um flagelo, qual a miséria. E olha só, a gente reclamando do nosso trabalho, né? Quantas pessoas no mundo não têm. Estão inseridos em locais onde não tem como prover o próprio sustento. De forma alguma. Por quê? Porque ainda somos, ó, esse tipo de sociedade que os que têm muito dinheiro ainda se apegam ao orgulho e ao egoísmo. E não amparam aqueles que precisam. Acho que eu estou mudando errado aqui o negocinho. Deixa eu ver. Olha lá. Aí. Refletindo a respeito desse assunto, então, né, que a gente estava falando das misérias, entendemos que os conflitos sociais representam uma das principais causas de sofrimento no mundo contemporâneo. Na verdade, é bem sabido que a maior parte das misérias da vida tem origem no egoísmo dos homens.
Desde que cada um pense em si antes de pensar nos outros, cogita antes de tudo satisfazer os seus desejos. Cada um naturalmente cuida de proporcionar a si mesmo essa satisfação a todo custo e sacrifica sem escrúpulo os interesses alheios. Assim, nas mais insignificantes coisas, como nas maiores, tanto de ordem moral quanto de ordem material. Daí todos os antagonismos sociais, todas as lutas, todos os conflitos e todas as misérias, vistos que cada um só trata de despojar o seu próximo. Eu achei muito interessante essa parte que a gente fala assim, ó, desde as pequenas até as grandes. Porque a gente pensa nos grandes. Nossa, os multimilionários, né? Se não me engano, eu não tenho certeza desse dado, depois eu vou postar no grupo para vocês. Parece que 50% do dinheiro do mundo, das riquezas do mundo, está na mão de 6% das pessoas. 6% de homens. Detém 50% das riquezas do mundo. É muita gente muito, muito, muito ricas, né, que poderiam fazer aí pelo mundo coisas incríveis, coisas fantásticas, dar um salto na nossa evolução moral. Mas a gente pensa neles, mas a gente tem que pensar primeiramente em nós, no que nós estamos fazendo, com certeza, né? O que eu estou fazendo? Sabe quando eu falo assim, olha, eu queria ajudar, mas eu estou lutando aí, eu estou passando por uns problemas, meu tempo está escasso, eu estou lutando aí para ter uma grana para comprar um carro novo ou para pagar minhas dívidas, que eu estou cheio de dívidas. E aí eu coloco aqui para mim uma blindagem. Eu me blindo de problemas, coloco todos os problemas à minha frente, todos os meus problemas à minha frente, para que as pessoas, olhando os meus problemas, falem assim: não, olha, não posso ajudar, viu? Não posso, tirar um dia da minha semana, ou quiçá do meu mês, para ir ajudar, distribuir, sei lá, marmita. Para ir ajudar no resgate animal de alguma ONG, para ir ajudar as crianças nos orfanatos. Eu não tenho esse tempo. Eu não posso gastar com isso, nem tempo, nem dinheiro, nem pensamentos, nem nada. Não posso fazer nada, porque eu tenho todos os meus problemas. Mas esquece que quando você pega esses problemas, põe um pouquinho de lado para ir ajudar o outro, você começa a ver o mundo totalmente diferente. Aqueles seus problemas se tornam pequenininho, se tornam mínimos perto desses irmãos do que eles passam. E aí você consegue ajudar o próximo, e ajudando o próximo você se melhora. Você consegue enxergar o outro e não só a si mesmo e aos seus próprios problemas. Então, quando a gente fala em conflitos sociais, diferenças sociais, a gente pensa nos grandes, mas a gente tem que pensar no nosso também, né? Em que posição eu estou? Eu posso ajudar com o mínimo, uma mínima coisa eu posso ajudar. Um delivery que você deixa de comprar um dia da semana, você compra uma cesta básica. Um delivery. Será que a gente não pode mesmo ajudar o próximo? Colocar em movimento as forças do bem ao meu redor? Olha lá, as desigualdades sociais. Enquanto uns têm umas casas incríveis, né, mansões enormes, outros ali com aquelas casas extremamente pobres, morando nas ruas, né? Os conflitos sociais não resolvidos ou incorretamente administrados, né, podem gerar uma situação de pobreza generalizada e todas as suas consequências calamitosas. Nós, espíritas, sabemos que as desigualdades sociais existentes no planeta estão vinculadas a dois pontos fundamentais:
a manifestação da lei de causa e efeito, olha só, e a visão materialista da vida que ainda temos, né? Vamos mudar. Primeiro caso, a pobreza e a riqueza devem ser entendida como instrumento de melhora espiritual, pois a pobreza é para os que sofrem prova de paciência e resignação, e a riqueza para outros é prova de caridade e abnegação. Como é que você está fazendo isso? Já pensou? Vem com a prova da riqueza. Ai, nossa, na próxima encarnação quero vir com a prova da riqueza. Vai ser moleza. Evoluir espiritualmente com muito dinheiro no bolso. É? Quantas? Quantas pessoas passando pela prova da riqueza você vê fazendo realmente o bem para o próximo, realmente sem querer se aparecer, sem querer mídia, sem querer nada, apenas indo para fazer alguma coisa pelo outro? É fácil? Hã? É. Como que aí chega lá em cima? Encara o seu mentor espiritual que ajudou você a fazer todo o seu planejamento reencarnatório e fala: vixe, não deu de novo. É. Fazer o quê, né? Não deu. De novo, né? Quantas encarnações a gente vai ficar fazendo isso? Esse looping. Ai, passei pela pobreza para ter, olha lá, resignação, paciência, fé. Ih, não tive nada disso. Vamos reencarnar de novo? Vamos. Vou passar pela prova da riqueza. Nossa! Também não ajudei o próximo, também não dividi minha fortuna, também não fiz nada disso. Entende? Que as duas têm o mesmo peso? Olha lá, a visão materialista da vida, alimentada pelo orgulho e egoísmo, né, estimula a permissividade moral, causa do relaxamento dos usos dos costumes sociais. As pessoas tornam-se indolentes e omissas, nada fazendo para impedir ou minimizar o estado de sofrimento material e moral reinante ao seu derredor. Eu ouço muitas pessoas falando assim: ah, enxugar gelo, você ajudar o próximo, ajudar essas pessoas que estão em situações de vulnerabilidade social, né? Enxugar gelo, porque é muita gente, não vou dar conta. Onde é que está escrito que tu tem que dar conta, gente? Que tu tem que dar conta do quê? Só tem que tentar, no máximo de suas forças, fazer o bem. E a frase é essa: tentar ao máximo de suas forças fazer o bem. Continuando. As desigualdades humanas trazem implicações de ordem econômico-social, em geral decorrentes da má distribuição de rendas, permitindo-se que uma maioria humana viva em abundância e uma maioria sofra os rigores da pobreza e da... Uma minoria, né? Uma maioria, aliás. Dos rigores da pobreza e da miséria. E aí, gente? Uma minoria na riqueza, uma maioria na pobreza. Por quê? Porque a gente ainda administra mal cada um de nós e também os governantes e todo o resto do mundo. Ainda estamos trabalhando, focados, pautados, alicerçados no orgulho e no egoísmo. Vamos mudar? Depende de cada um fazer ser esse grãozinho de areia diferente, mas brilhante. Para que os homens vivam na terra como irmãos, não basta que lhe deis lição de moral. Importa destruir as causas do antagonismo e atacar a raiz do mal, o orgulho e o egoísmo, né? E aí é aquilo que eu já falei algumas vezes e eu vou ter que repetir agora, né? Vamos levar a palavra àquelas famílias. Vamos orar por elas. É necessário? Sim. Mas isso mata a fome? Não. Não adianta eu ir lá ensinar, falar: olha, você tem que ter resignação, você tem que ter fé. Já pensou?
É igual a pessoa tá ali se afogando, batendo os braços, desesperado. No meio do desespero dela, você fala: viu, vou te ensinar a nadar. É só bater a mão, fazer assim, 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 que você nada, viu? A pessoa tá desesperada. Não é o momento. Sabe de quem que é o momento de ouvir sobre isso? Seu que está ouvindo agora, porque a espiritualidade te trouxe para ouvir. Seu que chegou até uma casa espírita, que veio ouvir as palestras de todos os palestrantes aqui. Este é o momento seu, desses irmãos, é o momento de a gente ajudar no máximo das nossas forças. Olá, podemos descansar um pouco? Olá, qual o limite do trabalho, o das forças? Em suma, a esse respeito, Deus deixa inteiramente livre ao homem. Olha o livre-arbítrio, hein, gente? Que se deve pensar dos que abusam de sua autoridade, impondo aos seus inferiores excessivo trabalho? Olha lá, isso é uma das piores ações. Todo aquele que tem o poder de mandar é responsável pelo excesso de trabalho que impõe aos seus inferiores, porquanto, assim fazendo, transgride a lei de Deus. Então, se eu estou num cargo de gerenciamento de pessoas, eu tenho ainda mais responsabilidade sobre os meus atos, a forma com que eu trato essas pessoas, a forma com que eu ajo a cada um dos erros delas, né? Porque eu tenho que entender que eu também cometo erros. Então, tudo isso é uma responsabilidade ainda maior que cabe a mim. E trabalhando isso de forma errada, fazendo o mal, fazendo mau uso disso que foi me dado, eu também terei que colher essas consequências. Estou indo transgredindo umas das leis divinas. E isso vai trazer a minha felicidade? De jeito nenhum. O repouso serve para reparação das forças do corpo e também é necessário para dar um pouco mais de liberdade à inteligência, a fim de que se eleve acima da matéria. Repouso serve para reparação das forças do corpo e também é necessário para dar um pouco mais de liberdade à inteligência. Então, o que que a gente precisa do repouso? Por que que ele é necessário? Você já tentou pensar, ler, refletir sobre alguma coisa quando você está extremamente cansado? Fala assim: nossa, estou tão cansado que eu não estou nem raciocinando mais. O corpo físico precisa desse descanso, tá? Precisa de deixar a mente descansada e o corpo descansado para que a mente possa trabalhar e evoluir. Então, isso é extremamente necessário. Existe descanso no mundo espiritual, mas você está me falando que o descanso é necessário. Mas e no mundo espiritual que não tem corpo físico? Também é necessário? Olha lá, o limite do trabalho é o repouso e do repouso observado, inclusive no plano espiritual. André Luiz nos traz inúmeras referências a respeito desse assunto em sua obra. Em Nosso Lar, por exemplo, nos informa: aqui, em verdade, a lei do descanso é rigorosamente observada para que determinados servidores não fiquem mais sobrecarregados que outros, mas a lei do trabalho também é rigorosamente cumprida. É Nosso Lar, né, gente? Pessoal, ó, top que tá lá. Mas, Márcia, como é que eu faço? Quero ser merecedor. Tenho que trabalhar aqui para o bem, né? Fisicamente, moralmente, intelectualmente, eu tenho que trabalhar para o bem. Então, resumo da lei do trabalho para finalizar: todo aquele que trabalha tem direito ao repouso, o trabalho não tem limite definido e cada um tem um limite para suas forças. O limite para o trabalho. O repouso é uma oportunidade para a liberdade e inteligência. O forte deve trabalhar pelo fraco. Olha só, de novo, né? Unidos, fraternidade. Então, definição do trabalho: toda ocupação útil é trabalho.
necessidades do trabalho, alimento, segurança e permite os gozos da vida. Consequências do trabalho, aprimoramento da inteligência e processo social. Natureza do trabalho pode ser mental, que é intelectual, e físico, que é braçal. Trabalha e encontrarás o fio diamantino que te liga ao Senhor e que nos guarda e governa, ante cuja grandeza o mundo se prosterna, buscando a solução da dor e do destino, desde o fulcro solar ao fundo da caverna, da beleza do herói ao verme pequenino, tudo se agita e vibra em cântico divino, do trabalho imortal brunindo a vida eterna. Tudo na dimensão, na imensidão, é serviço opulento, júbilo de ajudar, luta e contentamento. Desde a flor da montanha, as trevas do granito, trabalha e serve sempre, alheio à recompensa, que o trabalho por si é glória que compensa, condensa. O trabalho da terra é a bênção do infinito. Olha que lindo, de Chico Xavier, Parnaso de Além-Túmulo, Múcio Teixeira. Maravilhoso, honra ao trabalho. É isso que eu tinha para falar para vocês na noite de hoje. Eu espero as perguntas no nosso grupo de WhatsApp. Estou sempre à disposição. Fiquem com Deus. Que Deus abençoe a todos vocês e que vocês possam aí ter uma semana de muita luz e muita paz. Fiquem com Deus.